Elisângela. Oi. Olá, como vai? Boa tarde, tudo bem? Eu sou o Fábio. Eu que vou estar te acompanhando nessa aventura aí, se jogar do avião. Tá. Já saltou, primeira vez? Não, primeira vez. Hã? Tá, o segredo tá dando agora. Normal. Olha lá pra onde a gente vai, ó. Tá vendo aquela galera ali descendo ali de paraquedas? A gente vai lá pra bem pra cima deles, lá pra 12 mil pés de altura, pra se jogar do avião a mais de 200 km por hora. Nossa, tá dando. Vamos lá curtir essa emoção? Vamos que vamos. Vem sozinho, vem com a galera, vem com quem? Vem com o pessoal, vem com o pai Adriano, fazendo aí, ano. Legal, é, parabéns, show de bola. Aí a gente vem. Então vamos que vamos. Daqui a pouquinho vai todo mundo se encontrar lá em cima. Beleza. Até já. Tá aí, ó. Chegamos. Salve, salve, pessoal. Aí, gente. Cheguei. Curtiu? Curtiu. Parabéns. Obrigada. Até a próxima aí. Rebentou. Até já.